make a big noise playing in the street. Gonna be a big man someday. You got mud on your face, you big disgrace, kicking your can all over the place. Yeah.
nenhum. Hã? Não tem placa lá não, hein? Algum de vocês é do apoio? Tem um do apoio. Porque vai errar mais gente ali onde eu errei. E o velho me xingou de tudo quanto é nome ali por falta de sinalização. Como é que faz pra poder ir pro almoço? Chega. Não. Saiu no asfalto. Hã? Mas... vocês vão embora ou vocês vão continuar? Cadê o apoio? Vocês vão seguir a trilha? O que vocês vão arrumar?